diabo já era, mas temos outros problemas. A Riker? Temos que correr. Vamos! O que aconteceu? Foi um ataque coordenado. Acho que foi planejado de fora. Cada pavilhão foi liberado. Daqui a pouco, todos os prisioneiros da Riker vão estar na Quinta Avenida. E a balsa? Tudo bem. É de segurança máxima. Tem mais proteção e uma rede elétrica separada. Ótimo. E o bafo do diabo? A Sable cuida disso. Confia neles? Tem alguma escolha? Uh-oh. Devia ter usado o cinto. Seja tão ruim quanto parece. Adoro o otimismo, mas pela minha experiência, quando parece ruim, geralmente é pior ainda. Cuidado! Yuri! Tá escorregando! Vem. Aguenta aí! Você tá bem? Tô. Bem-vindos à festa! Bem na hora dos fogos de artifício. A condição não foi aprovada, galera! Electro? Por que ele tá soltando todo mundo? Eu vou à sala de controle ver se a situação tá muito ruim. Tá bom, eu vou entrar na festa. Oi, Rino! Ei. Espero que goste de surpresa, aranha! Surpresa? Do que ele tá falando? Aí, qual a sua situação? Eu? Só tô enfiado numa prisão com todos os bandidos aqui prendidos. É bom demais pra ser verdade. Scorpion, pode aguardar um minuto? Eu tava no meio de uma ligação! E era importante. Oi, Spider-Man. Achei que era uma perseguição. Tem que deter esse cara.
eu virei. Que vem. Não, ele manda dois de uma vez. Fiquei preso. Curtiu meu traje novo? Deslumbrante. De onde veio? É um clube exclusivo. Não nos atrapalhe. Cada um tinha uma missão. Sua dívida será quitada quando acabarmos. Vão. Tantos anos, tantas mentiras. Acabou, Norman. Hora de mostrar a verdade. Spider-Man. Nunca nos apresentamos direito. Eu sou... Otto Octavius. Não existe Icarus, né? Não. Icarus foi só um truque pra atrair você. Me atrair? Trabalhar para um homem como Octavius. Tem um plano B pro plano B. Pete, você tá bem? O que que foi? É só um trânsito. Olha, o Lee vai atrás do antissoro. Temos que achar o laboratório do Bafo do Diabo.
cabo antes dele. Tô procurando agora. Tô olhando todos os alvarás da cidade. Se o laboratório tiver registro, eu encontro. Que ótimo! Tá bom! Até depois, MJ! Deu errado? Enfraqueceu ele. Hora do plano B. Trabalho em equipe é lindo, né? Ajuda a atingir os objetivos inatingíveis. Como matar um Spider-Man. Foi quase bonitinho, Electro. Você cresceu muito na prisão, hein? Obturação. Até aqui em cima. Posso chegar perto. Posso jogar uma teia no transformador debaixo dele. Como essa vez? Você é tão incompetente. Você! Ei, Adrian, sou eu, Spider-Man! Do que você tá falando? Ninguém entende as minhas piadas. Nossa velha rixa acaba hoje, inseto! Rixa? Eu achei que a gente tinha uma troca saudável. Nossa, eu entendi tudo errado na relação. Vai, batedor! Tá embora, se atordoar ou surpreender. Droga! Não posso ir pra cima dele. Spider-Man! Eu vou quebrar você! Você entendeu? Entendeu minha piada? Eu tô tão feliz que eu quase pararia de lutar! Pode! Sinceramente, eu gostava mais quando vocês eram solitários. Incrível! Que é possível com o trabalho em equipe! O vigor da sua juventude, a sabedoria da experiência, é uma ótima combinação! Como óleo e água, claro! Errou! Errou feio! Errou rude! Nem chegou perto, Max. Outro centro. Droga. Você sabe que eu tô só brincando com você, né? Droga, não consigo mandar teia nisso aqui. Realmente. Não tem a menor chance! A gente consegue!
De novo, odeio ser pessimista. Mas acho que vocês não estão avaliando a situação direito. Olé. Caraca, tem outro. Um já era, falta um. Quantas vezes já tivemos essa dança, Adrian? 10? 20? Vezes demais! Hoje vai ser sua última valsa! A câmera não me ajuda, galera. Foi sua sorte! Show tá de castigo. Spider-Man, eu imagino. Se você se importasse com esta cidade, me ajudaria a expor o Osborn como o criminoso que ele é. Matando pessoas inocentes? Eu teria restaurado a energia. Você é doente, precisa de ajuda. Eu já tenho muita ajuda. E nós não vamos parar até o Norman ter o que ele merece. Odeio quando eles se juntam. Só preciso tomar um fôlego. Ai, que horas são? Ai, cara.